E um homem de 20 anos foi preso ontem suspeito de ter roubado uma família lá na cidade de Parnaíba, litoral do Piauí. Segundo a Polícia Militar, essas vítimas ainda foram feitas de reféns. A repórter Verônica Costa está ao vivo e traz os detalhes dessa informação pra gente. Ô Verônica, que caso, hein? A polícia foi atrás e pôs as mãos aí nesse bando. É com você. Oi, Tracy, bom dia mais uma vez a você, bom dia a todos. Esse caso aconteceu nos distritos de irrigação dos tabuleiros litorâneos, quando uma família teve a sua casa invadida por 4 homens. Eles mantiveram ali a família em refém, em cárcere privado durante um tempo, enquanto faziam o arrastão. Saindo de lá, esses homens saíram em direções diferentes. Para quem não conhece ali os distritos, é muito grande. Então, realmente, as saídas de que as pessoas não conhecem, para sair, só se realmente conhecer. O caso desse homem, do Thiago Santos Machado, de 20 anos, ele tentou sair por uma comunidade, já chegando ali na rancharia, e ele se perdeu. Ficou meio que desnorteado ali, buscando a ajuda da população para tentar sair do local. E foi aí que ele foi preso pela polícia, porque quando começou as diligências, a polícia tinha muita informação sobre ele. A polícia conseguiu capturar esse homem. Ele foi aí preso pela Força Tática e pelo Serviço de Inteligência do 2º Batalhão Major Osmar, aqui no município de Parnaíba. A respeito desse assunto, nós conversamos com o Tenente Coronel Delgado, que é comandante do 2º Batalhão. Deslocamos as nossas equipes de Força Tática, ROCAM e policiamento ostensivo reforçado lá para a área. Fizemos diligência e agora estamos aqui trazendo para a central de flagrante um dos suspeitos de participar desse assalto. Há uma residência lá onde foram subtraídos vários valores e a Polícia Militar, numa ação rápida e imediata, seguindo aí as nossas coordenadas de comando do litoral meio norte, conseguimos fazer a prisão. Apreendemos as 2 motos utilizadas no assalto, uma arma de fogo também utilizada e parte do material que foi subtraído da família lá que foi assaltada. 4 que participaram do assalto. E aí estamos aqui com um preso que é suspeito de ter participado. Agora vocês imaginam, o de Taupe, que é o distrito de irrigação, onde vários empresários comercializam, tem casas ali, é na zona rural. É um local tranquilo, pacato, aí de repente a família se depara com uma situação dessa. 4 pessoas invadindo sua casa, mantendo a família de refém e levando os pertences que as pessoas trabalham tanto para conseguir. Não é mesmo, Tracy? E esse rapaz, apesar da idade de 20 anos, ele já é uma pessoa que ele já é conhecido da polícia, ele já foi preso em outra oportunidade por latrocínio, roubo e tráfico de drogas, Tracy. Perigoso, viu, Verônica? Muito perigoso. Agora falta ele dar informação para a polícia com relação aos comparsas. Porque se tem mais envolvidos, a polícia vai chegar neles. É uma prisão importante. E realmente é uma região mais pacata. E essa família se deparar com tudo isso, viveu momentos de terror. Realmente é algo que a gente não deseja para ninguém. E a polícia tem que agir, tem que prender os demais, viu, Verônica? Qualquer novidade, segue acompanhando aí. Você volta aqui dentro da programação. Muito obrigada. Tá aí, gente. A família, ela não tem essa paz, mesmo num local pacato, tranquilo. Os criminosos estão migrando para essas regiões, achando que a polícia não está por lá. Eles até conseguem efetuar essa ação, mas em seguida são presos sim. E os demais vão ser presos. Basta o primeiro, viu? Sai o primeiro, pronto. Os demais já ficam naquela, devem estar em rota de fuga, com certeza.